4, 3, 4, 6, 0, 5, livre ataque real, papai, para o box, por Alfa, 5, 4, 1, 4, 3, 4, 1. Papá Romeu, Mike Delta Romeu. Mike Delta Romeu. Transmissão, confirma a procedência, destino e o tipo do equipamento. Copiei só a altitude. Mike Delta Romeu sem tráfego, conseguiu reportar, reporta visual com o local de pouso. O Smack vai estar através da torre. Whisky Mike Lima, ciente ainda sem visual com seu tráfego, reporta de base para final. Pistão no 5, base pela direita, tenta os passos. Reportar na base para final, 1 no 5, grato.
4367, decolou 00, controle 133, decimal no 5. 3315, 4367, vamos lá.